Eu sou a Mariana Xavier, estou aqui para mostrar a minha casinha para vocês. Nesses tempos de pandemia, a coisa que a gente mais quer é poder voltar a receber os amigos. Então hoje, mesmo à distância, vocês são os meus convidados. Pode entrar. Mostrar tudo pra vocês, eu preciso que vocês entendam o significado que esse apartamento tem na minha vida. Essa foi a primeira casa em que eu vim morar sozinha, depois de ter me separado, sofrido pra caramba, morado quase 10 anos na casa da minha mãe. E eu quis tanto vir pra cá, tanto, que na primeira noite a gente não tinha nada, não tinha geladeira, eu não tinha fogão, eu tinha uma rede e uma sanduicheira. E uma das minhas maiores alegrias é as pessoas entrarem aqui, se sentirem aconchegadas e dizerem: nossa, realmente aqui é a sua casa, é a sua cara. Eu espero que vocês gostem. Vamos lá? Bom, eu falei que eu morava sozinha, né? Porque realmente quando eu vim morar aqui, eu morava sozinha. Mas agora tem esse mocinho ali que tá aparecendo. Hamlet, vamos entrar? Me ajuda a te ajudar, querido. Ele não gosta de colo, gente, mas vamos lá. Né? Que não dá pra... Isso. Logo na entrada tem essa estaçãozinha de trabalho que, vou falar pra vocês, como estação de trabalho mesmo, eu rarissimamente uso. Normalmente fica bastante bagunça mesmo. Aqui é o parque de diversões meu e dos meus enteados. Eu tenho dois enteados que a gente gosta muito de brincar quando eles vêm aqui. Aqui, minha gente, a placa de 100 mil inscritos do meu canal. É claro que eu quero que um dia minha casa fique linda, digna de aparecer numa revista de decoração. Por favor, me ajudem a chegar a 1 milhão pra gente ganhar uma placa nova. Vários presentes, esse quadro aqui, felicidade, né? Tem muito significado pra mim, tem muitas coisas com palavras, com frases. Deixa eu dar um 360 aqui na minha sala colorida. Gente, esse era pré-requisito da minha casa. Eu queria muito que fosse colorido. Inclusive, ó, vou começar por aqui. Esse quadro, na época que não tinha nada nessa casa, quando eu bati o olho nesse quadro multicolorido de Nova York, que eu amo de paixão, falei: não sei o que vai ter na minha casa, mas esse quadro certamente vai ter. Tem muita coisa aqui que eu aproveitei do meu quarto lá na casa da minha mãe, né? Porque o canal começou lá e aí eu peguei quase todos esses quadrinhos e reaproveitei na decoração dessa casa. Esses dois espelhinhos, por exemplo, eram de lá. Isso aqui é presente de uma grande amiga minha. Coisas importantes desta casa. Tcharam! Herança de família. Eu tenho uma segunda mãe, que eu chamo de Mãe Regina. E ela tinha essa cristaleira na casa dela. Num momento, ela foi redecorar a casa dela. Isso aqui passou pra casa da minha mãe mesmo, biológica, Etienne. E aí, quando eu vim pra minha casa, eu perguntei: posso levar? Porque aí fica de recordação de vocês duas. Só que ela era um móvel begezinho, sabe? De pátina. E aí, um casal de amigos meus, Paulo e Fran, eles moram em Niterói, ficaram hospedados aqui na minha casa para ser mais perto do Rock in Rio. E em retribuição, eles fizeram o quê? Pintaram o meu bar. O bar, que era de pátina begezinha, virou esta coisa maravilhosa. Um brinde aos nossos sonhos realizados. Meu sofá. Esse sofá tem boas lembranças, não é nada do que vocês estão pensando, embora tenha esse tipo de lembrança também, não vou mentir pra agradar ninguém. Mas eu tô falando dos amigos que já dormiram aqui, porque esse sofá abre, então ele vira quase uma cama de casal. Eu tenho vários amigos pequenininhos, assim, menores do que eu, que já ficaram hospedados aqui, dormiram com Hamlet, tomaram susto com Hamlet correndo de madrugada. Quer dizer, muitas lembranças de amigos nessa casa. E por falar em amigos, a minha cervejaria e a minha adega estão sentindo falta dessa galera, porque realmente a coisa que eu mais amo nessa vida é reunir os meus amigos aqui. Inclusive, eu queria mandar um beijo pra Pete, que um dia no Saia Justa usou uma expressão que eu tomei pra mim e as pessoas acham que fui eu que inventei, mas não foi, foi a Pete. Que eu cheguei e falei: quer saber? Eu vou dar um tempo.
Eu agora não tô podendo mais. Você usou um termo muito bom. Eu quero Minha Bolha Minha Vida. Eu programo Minha Bolha Minha Vida. Pode até procurar, tem hashtag até no Instagram, Minha Bolha Minha Vida, que são os meus amigos aqui em casa, a gente trocando experiências, aprendendo junto. Eu preciso mostrar pra vocês uma coisa que era pra ter utilidade prática, mas na prática virou praticamente decorativo. Nossa, conta prática junto. Máquina de café expresso. É linda, né? Ficou tão bonita aqui, mas eu quase nunca uso. É, eu sou bem retrô nesse sentido mesmo. Eu gosto daquele café coado no coador de pano. Essa aqui é só de vez em quando fazer uma graça pra visita, mas visita tá difícil nesse momento, né, gente? Enfim, é isso. Vamos lá, que mais? Minha TV. A plaquinha também foi presente de uma amiga, que foi minha professora de dança. Que mais? Ah, Lázaro! Olha só, isso aqui, gente, é uma lumináriazinha de... um globinho de boate. Será que eu ligo? Vou ligar. O globo de boate que eu ganhei de Lázaro Ramos. Isso aqui era cenário de uma peça que ele dirigia, ele tinha tipo 9 lá encalhados na casa dele. Eu falei, ah, me dá um de presente. Foi aquele presente. Sabe aquele presente que você que pede? Foi isso. Essa luminária eu ganhei há pouco tempo, foi presente de Lua Barros e Pedrinho Fonseca. É de uma cooperativa de pequenos artesãos. Eu achei a coisa mais linda, de concreto, pesada beça. E aqui, gente, meu lado místico, meus cristais. Orientação de Fernanda Tolle, minha grande amiga também, que é minha stylist e é minha mentora energética. Saca tudo de cristais, ervas, chakras. Todos os paranauês que ajudam a equilibrar a gente nesses tempos difíceis. Eu tô falando tanto dos meus amigos, eu queria saber de vocês agora. Vocês também estão morrendo de saudade de encontrar os amigos de vocês? O que que vocês mais gostavam de fazer junto com eles quando a gente podia aglomerar? Eu quero contar pra vocês a história do meu tapete. Porque esse tapete aqui é novidade nessa casa. Antes, o tapete era um tapete felpudinho, mas o Hamlet resolveu achar que era um mijódromo dele. E aí eu lavei o tapete tantas vezes por causa de xixi de gato que ele começou a se desintegrar na máquina de lavar. E resolvi investir em uma coisa um pouco mais ousada. Vou apostar num geométrico. Gente, mas eu amei, assim. Sabe assim, aquela coisa que você compra com medo? Fala, será que não tô sendo muito ousada? Mas hoje eu tô, o quê? Apaixonada. E esse, o Hamlet não se interessou em marcar território. Gente, quando eu olho pra essa sala, assim, já decoradinha, me dá um orgulho tão grande, porque, assim, foi tudo tão aos pouquinhos. Vocês não têm noção, eu fiquei um tempão com a minha mesa de centro sendo a caixa de papelão da televisão que ainda estava improvisada no chão. Meu sofá ficou um tempão sendo um colchão inflável. Então, assim, é muito gostoso ver que tá tudo direitinho, confortável, pago com o meu trabalho, sabe? Assim, nossa, eu não sei nem dizer o que eu sinto. Agora eu vou mostrar pra vocês a parte que eu mais amo dessa casa, a varanda. Agora eu tenho que dividir esse espaço, é o meu playground e o playground do Hamlet. O Hamlet, pra quem não sabe, foi ele que me adotou. Ele apareceu dentro do capô do meu carro. No dia que ele apareceu nessa casa, mesmo sem saber se eu ia ficar com ele, porque o plano a princípio era deixar pra outra pessoa adotar, eu já disse, se ele ficar comigo, o nome dele vai ser Hamlet, por causa do meu dilema. Ser ou não ser mãe de gato sem planejar. E hoje a gente coabita esse espaço, que é o lugar onde eu relaxo, é o lugar onde eu faço as minhas atividades físicas. Olha ali, ó, tem um jump. A parte mais divertida, assim, eu tenho uma grande amiga minha, xará, Mariana também, que é arquiteta. E aí essa varanda a gente queria decorar de um jeito aconchegante e barato. E aí a gente começou a correr atrás das almofadas. Gente, essas almofadas a gente comprou, sabe onde? Num hipermercado. E a coisa mais hilária do mundo fomos eu e a outra Mariana jogando as almofadas no chão do mercado pra imaginar a combinação. E a gente deitando no chão do mercado. Ai, que saudade do mundo pré-pandemia. Sabe o que é melhor?
R$9,99. Aí aqui tem o quê? Quadrinhos. É, me perguntaram nesse programa se eu tinha coleção de alguma coisa. E eu disse que a única coleção que eu tenho na vida é de amigos. Mas eu tô começando a desconfiar de que eu tenho uma coleção de quadrinhos com frases. Vou repensar isso aí. Vamos lá pra dentro? Lembram que eu disse que eu reaproveitei alguns quadrinhos do meu primeiro cenário do canal? Aqui, ó, alguns deles. E agora começa a parede, que sempre cabe mais um. Todo quadro que eu ganhei, esse eu ganhei de presente de uma fã lá no Ceará. Esse eu comprei R$10. Esse aqui eu também comprei R$10. Esse eu ganhei de presente do Márcio, meu amigo querido, que dirigiu várias peças minhas. Esse aqui foi o primeiro cômodo que ficou pronto nessa casa. E ele é quarto de hóspedes, barra meu closet, barra meu estúdio principal de gravação do canal. Esse quarto aqui foi decorado também pelo Paulo Villafran, do Rock in Rio, que transformaram a pátina em azul turquesa, então... Isso aqui foi uma surpresa deles pra mim. E a ideia é que ficasse bem versátil, que a gente pudesse, no mesmo espaço, ter mais de um cenário. Então, ó, um é esse aqui. Tcharará. Outro é esse aqui, que é o que a galera mais me vê falando. E tem esse aqui também, que eu amo de paixão. Esse coração de impressora 3D. Isso diz muito sobre o que eu valorizo, sobre o que eu acredito, sobre o que eu tento ser e sobre o que eu desejo que todas as pessoas sejam livres. E por falar em coração, amor, no início da pandemia, naquela primeira fase bem crítica do isolamento, o Diego, meu namorado, ficou morando aqui comigo. E aí as crianças passavam metade da semana com a gente. Então a gente fez toda uma gambiarra aqui pra fazer duas camas e Danilo e Diana dormirem aqui. Vão pro meu quarto agora? Chegamos ao meu quarto, que é aquele lugar em que a decoração nunca é finalizada. Como vocês podem ver, ó, aqui é uma coisa work in progress. Tá sempre mudando. Meu amor! Quarto é ninho de amor, né, gente? E aí tem que ter um gato na cama. Preciso contar para vocês que eu sou uma pessoa que não arrumava cama. Sempre tive muita preguiça. Falava, ah, gente, pra que eu vou arrumar cama? Vai chegar no fim do dia, eu vou deitar de novo. Mas foi um hábito que eu adquiri durante a pandemia. Eu aprendi os benefícios psicológicos de arrumar a cama. Parece que realmente o seu dia começa, sabe? E você? Que hábito você mudou durante a pandemia? Teve alguma coisa que você jamais se imaginou fazendo e agora você faz? Aqueles quadrinhos lá, adivinha onde eu comprei? Supermercado. Deve ter sido R$30 cada um. R$20, R$30, que eu sou dessas, já perceberam, né? Aqui é o meu cantinho de maquiagem. Isso aqui é pote de geleia, tudo reaproveitado. Eu aqui praticamente em outra vida, gente, aqui, ó. É, mais quadrinho. É, realmente, eu acho que além da coleção de amigos, eu já posso mesmo dizer que eu tenho coleção de quadrinhos. Aqui, outra coisa muito importante pra mim. Uma luminária coloridinha, ó. Vem de várias cores, então... É, eu aprendi com Fernanda, minha mentora energética, que o vermelho estimula a produção de melatonina, então ajuda a induzir o sono. Pingo essência de lavanda na cama, todo um ritual da higiene do sono. E aí, para completar a onda mística, temos o quê? Baralho de deusas, livro dos espíritos. Trabalhamos com ecumenismo aqui nessa casa, gente. E falta o quê? Meu banheiro, que junto com a varanda, eu acho que é o meu outro paraíso nessa casa. Banheira, eu preciso dizer que é a minha pequena alegria da vida adulta. Eu amo
botar meu incenso, minha musiquinha, pego a lâmpada colorida lá do quarto, coloco aqui, fico ali de molho, pensando na vida, me dando esse momento de relaxamento, de alto amor. E essa banheira tem uma história muito linda. Os donos desse apartamento, Marcelo e Marli, ficaram meus amigos, e eles têm 3 filhos, e a filha do meio deles nasceu nessa banheira. Quando eu vim visitar o apartamento, a Olivia me contou, muito engraçada, ela me contou, porque aí eu saí pela perereca da minha mãe e já saí nadando. Então, assim, eu acho que é uma energia de vida, né? Uma energia muito forte nesse apartamento, muito significativa. E eles disseram que eles foram muito felizes aqui e que eles desejavam que eu também fosse muito feliz aqui. E sem dúvida nenhuma, eu tô sendo. Não penso em sair daqui tão cedo. Gostaram de conhecer um pouquinho da minha casa? É ou não é a minha cara? Eu adorei ter vocês aqui comigo. E como boa youtuber, eu não posso deixar de falar. Deixa seu like nesse vídeo, comenta aqui o que você mais curtiu e se inscreve no canal Casa GNT, que é pra você não perder nada. Ainda vai ter muita casa de muita gente legal rolando por aqui. Um beijo.